terceira jornada do Campeonato de Centro de Rallies incluiu uma dose tripla do quarto desafio como Portugal, ao ser pontuável para os desafios como Terra, Centro e Sul. Este repto revelou-se muito aliciente e 2,5 dezenas de equipas fizeram com que a Armada Como representasse mais de metade de toda a lista de participantes da prova. Mas para além da quantidade, foi a qualidade competitiva no rally organizado pela Escuderia Castelo Branco que fizeram os pneus Como brilhar uma vez mais ao mais alto nível, dominando a prova de forma clara. E foi mesmo de fio a pavio. Armando Carvalho e Ana Santos colocaram no seu já rico palmarés mais uma brilhante vitória numa prova. A dupla, aos comandos do habitual Mitsubishi Lancer Evolution 5, venceram o troço inicial do Rally Alitain e já não largaram o comando até ao pódio final, detendo todos os ataques que foram sofrendo por parte da forte concorrência presente no Rally. O seu andamento e domínio ficaram visíveis nas 4 vitórias em especiais das 6 que foram disputadas. Fizemos um rally inteligente na gestão do troço e da mecânica e vamos daqui muito, muito contentes com o resultado, com a diversão, foi muita, muita diversão. Acho que está de parabéns a Escuderia de Castelo Branco e toda a gente que ajudou a organizar o rally da Alitain. E os pneus Como tiveram excelentes, como é habitual. Possivelmente, só não se registou uma dobradinha Como porque Fernando Pérez e José Pedro Silva desistiram logo na segunda especial devido a despiste quando eram segundos, com a dupla do Evo 9 da Pérez Competições a estar em condições de discutir a vitória. Ao triunfo da geral, Armando Carvalho juntou ainda a lógica vitória na Divisão 1 do quarto desafio Como Portugal, competição onde o segundo classificado da divisão deu aos pneus Como o triunfo no rally entre os carros com 2 rodas motrizes. Falamos da dupla formada por Paulo Correia e Tiago Amado no Renault Twingo R2, que assinou uma prova muito sólida, sempre em crescendo, coroada ainda com um quarto posto na geral do rally. O pódio da divisão 1 Como ficou completo com o Mitsubishi Lancer Evolution 6 de Rui Rijo e Miguel Afonso da Luz. A dupla, que veio do Algarve, optou por um andamento firme, mas seguro, recompensado com o referido pódio entre os Como e um 7º posto na geral da prova. Assumindo toda a cautela própria de uma estreia absoluta em terra com o seu novo Peugeot 208 VTR2, os jovens Eduardo Santos e Inês Veiga estiveram num bom nível, concluindo o rally no 4º posto da divisão 1 Como e no 9º da geral, quedando-se logo atrás de si, respectivamente em 5º da divisão e 10º da geral. A dupla, formada por José Batista e Ricardo Trincadeiro, aos comandos do habitual Subaru Empresa GT4WD. Estes, mesmo com andamento conservador, lograram sair da Alitain com um resultado que é muito positivo. Do lado dos abandonos na divisão 1 Como, para lá da já referida desistência de Fernando Pérez, deram-se ainda mais 2 nesta divisão, na sequência de saídas de estrada. Pedro Silva e Nuno Rodrigues da Silva, em estreia na terra com o Peugeot 208 VTR2, saíram após a tomada a tempos da quinta PEC, e a dupla Luís Simões Filipe Oliveira no Mitsubishi Lancer Evo 9 desistiu já na derradeira classificativa, quando lutava por uma posição no top 4 absoluto. Foi mesmo inglório. Já Rui da Silva Santos e João Sebastião viram uma prova de alto nível ser arruinada por um problema mecânico no Subaru Empresa quando atacavam na penúltima especial do programa. Inglória foi também a desistência precoce de Mariana Alves e Pedro Cardoso. Logo na segunda PEC, uma rótula da direção cedeu e acabaram por ter uma pequena saída de estrada. Dessa saída resultou um pequeno início de incêndio devido a um contacto do escape com a vegetação, mas foi rapidamente extinto, sem danos maiores, para o Subaru Empresa. Já na Divisão 2 do 4º Desafio Como Portugal, a batalha pelo predomínio conheceu 2 fases distintas. Enquanto estiveram em prova, Gonçalo Henriques e Tiago Neves deram um verdadeiro recital de condução com o Renault Clio, construindo um avanço sobre os demais, que já era superior a 40 segundos quando, logo após a terceira PEC,
foram forçados a abandonar com problemas mecânicos no carro. O seu ritmo tinha-os guindado mesmo ao terceiro lugar da geral do rally, numa exibição simplesmente notável. Quem herdou então o comando na divisão 2 Kumho foi uma dupla estreante nas lides com os pneus coreanos. Tripulando um Citroën AX, Gonçalo Veríssimo e Fábio Reis imprimiram depois um forte andamento nas três classificativas finais e reclamaram uma vitória sólida, a que adicionaram um excelente sexto posto na classificação geral do Rally Alitain. Isto é um balanço positivo, perante as situações que tive hoje, alguns problemas no carro durante o dia domingo. Foram muito difíceis, consegui chegar ao final com o carro, nomeadamente fiquei sem terceira velocidade, a quinta também não trabalhou, fui sempre em quarta com o carro ao corte, foi muito difícil de gerir e consegui manter a segunda posição. Já sabíamos da existência do Gonçalo, o Paulo era difícil se o carro não tivesse em condições de acompanhar. Portanto, o balanço é bastante positivo, é um rally magnífico, é ótimo. Agradecer à Kumho os pneus, que é magníficos, nunca tinha andado Kumho na minha vida, é fantástico. Bah, só tirar aqui um balanço positivo daqui. O segundo lugar na divisão foi para Norte, reclamado por Filipe Teixeira e Bruno Coelho. Mesmo limitados por estarem a correr com o seu Citroën C2 já vendido, rodaram sempre forte e construíram mais um excelente resultado no desafio Kumho, sendo ainda oitavos da geral. O pódio ficou completo com a presença de Paulo Ferraz e João Ferraz. Competiram em Alitain com o BMW 320i, enquanto aguardam pelo seu novo Evo 7, sendo recompensados com um excelente resultado que premiou a sua regularidade. A quarta posição final da equipa Isaac Portela Duarte Suzano foi um bom controle de danos, pois para além de uma saída de estrada, a dupla estava a estrear um Citroën Saxo, com todos os condicionalismos próprios da falta de adaptação à máquina. Já Rui Mendes, acompanhado pelo navegador Bruno Pedrosa, realizou uma prova literalmente no músculo, pois cedo se viu sem direção assistida no Toyota Corolla. O quinto lugar final acabou por ser positivo. Numa estreia absoluta em competição, João Castanheira e Carlota Teles terminaram este primeiro exame com boa nota, colocando o Fiat Punto HGT no 6º lugar da Divisão 2, logo na frente de Jaime Falcão e André Silva, que uma vez mais chegaram ao fim de uma prova com o Mazda 323. Mesmo prejudicado por uma suspensão partida que os fez abandonar no primeiro dia, regressando muito penalizados em Super Rally no segundo, o piloto preparador Jorge Pinto levou juntamente com o copiloto Jorge Magalhães o 20 S1000 ao 8º lugar final. 5 equipas da Divisão 2 do 4º Desafio Kumho ficaram pelo caminho com problemas mecânicos. Os suportes da bomba de óleo do Fiat Punto HGT de Hélder Cordeiro e Bruno Pereira foi a razão da sua desistência, enquanto o alternador avariado do Peugeot 206 esteve na gênese do abandono de Viana Martins e Gonçalo Palmeira. Já no caso da dupla Vítor Gomes-Joel Oliveira, foi a caixa de velocidades partida, o acelerador do BMW 316i de Vítor Matias e André Gaspar também decidiu entregar a alma ao criador, enquanto no caso de David Costa e João Costa, a razão da desistência prendeu-se com problemas mecânicos não especificados. Um toque ditou a quebra de uma suspensão no Nissan Micra de Vítor Pinheiro e Beatriz Pinto, colocando também esta dupla fora do combate. O quarto desafio com Portugal rumo agora à Norte. No último fim de semana de julho, será a vez de se disputar o Rally de Famalicão organizado pelo Team Baia. A prova contará para os desafios como Asfalto e Norte.